Repórter 1520, Francisco José. Amigos da Rádio Jornal de Poço, estou aqui com o jovem Vinícius Braga, estudante, aluno do terceiro ano do Instituto Carioca, terceiro ano do ensino médio. E este jovem teve a ideia, a brilhante ideia, de realizar uma campanha Natal Feliz, uma campanha que arrecada brinquedos, que vai angariar brinquedos, doações de brinquedos da população de Ipu, brinquedos usados, mas bem conservados, ou brinquedos novos, dependendo da disponibilidade de cada doador. E o Vinícius teve essa ideia de realizar essa campanha paralela à campanha Natal Sem Fome, que é realizada pela paróquia de Ipu, na pessoa do padre Raimundo Natimbó. Vinícius, grande abraço, Rádio Regional 1520. Como é que surgiu essa ideia da campanha Natal Feliz, essa campanha de doação de brinquedos, meu irmão? Um grande abraço, boa tarde. Boa tarde a todos da Rádio Regional. Bem, essa campanha, ela surgiu junto a um colega meu, não sou idealizador sozinho. Eu, juntamente com meu amigo Cádmio Mourão, ele é da Ipueiras, a gente pensou em criar uma campanha que beneficiasse as crianças, que ajudasse as crianças. Como a igreja já tinha essa campanha do Natal Sem Fome, a gente não pensou em ir pro lado dos alimentos. Vamos deixar essa parte com a igreja. Pensamos em fazer a parte dos brinquedos, de levar pra criança brinquedos, porque as crianças carentes muitas vezes não têm condições de ter uma infância produtiva. Então, surgiu a partir daí. Tivemos a ideia, criamos o projeto e levei pro Padre Nonato a ideia. E o Padre Nonato deu carta branca para fazer o projeto e nos apoiou. Disse que seria difícil, mas que estava com a gente, não podia estar colado com a gente por causa que tinha o Natal Sem Fome, mas que ia apoiar o máximo que ele pudesse. E nós estamos aí, arrecadando brinquedos e fazendo esse apelo à população para que nos ajude. Quais são os postos de coleta? Vocês têm já determinado esses postos de coleta? Já sim. Nós temos os postos de coleta no SEM, na casa paroquial ou na igreja matriz após a Santa Missa. Quem não puder ajudar com brinquedo, ajuda com qualquer quantia em dinheiro, porque nós vamos usar essa quantia para comprar novos brinquedos. Os brinquedos velhos, conservados. Eu queria inclusive dizer que essa campanha foi lançada semana passada e a gente já pode falar aqui das nossas conquistas. A primeira conquista delas foi a Rede da Amizade. O que é a Rede da Amizade? Diga lá. A Rede da Amizade, ela é a união das escolas ipuenses. As escolas ipuenses têm uma concorrência e com a Rede da Amizade, essa concorrência foi deixada de lado. As 5 escolas particulares da cidade do Ipu entraram para a Rede da Amizade e firmaram parceria. Instituto Cairós, Patronato, Colégio Ipuense, SEMI e Ternurinha vão dar as mãos. Vamos esquecer a concorrência e vamos fazer arrecadações internas com seus alunos para nos ajudar, o que vai impulsionar e muito as nossas doações. Outra conquista que nós conseguimos, que foi confirmada há pouco tempo, nós vamos fazer várias atividades solidárias para angariar dinheiro para comprar novos brinquedos. E uma dessas atividades é um futebol solidário. E nós já temos confirmadíssimo a presença do time do Guarani de Sobral, que marcou presença e fez questão de vir para Capuipu para fazer essa partida de futebol solidário para arrecadar dinheiro para que a gente possa comprar novos brinquedos. Vamos marcar o dia, o local, o horário, anunciar e vamos fazer essa partida em prol da solidariedade. A presença de um time profissional do futebol. Solidariamente. Guarani, que inclusive já foi campeão brasileiro da Série D, para constar aqui nessa nossa entrevista, Vinícius. Quer dizer que essa façanha foi conquistada, né? Da união das escolas estarem de mãos dadas em prol dessa campanha. Exatamente, eu pensei que ia ser difícil conseguir isso, mas não, foi fácil. Tanto a tia Núbia, como a Francisca, como a Rosinei, a tia Ana, a tia Doriane, das cinco escolas particulares grandes do Ipu nos apoiaram e nos deram total apoio, assim como alguns patrocinadores e algumas outras lojas que estão nos apoiando e que, com essa causa em prol da solidariedade, se Deus quiser, vamos conseguir a nossa meta. Nós estamos pedindo e vamos continuar pedindo a ajuda da população. As escolas vão ajudar? Vão, mas só as escolas não vão conseguir bater a meta. Nós temos uma meta de 500 brinquedos. 500 brinquedos. É difícil, são muitas crianças. Se nós não conseguirmos 500 brinquedos, não teremos como fazer a entrega. Porque entregar para um e não entregar para outros é pior do que não receber. A meta são 500 brinquedos. A meta são 500 brinquedos. Crianças serão beneficiadas. 500 crianças serão beneficiadas. Fizemos uma média de 5,5 crianças por casa. E deu essa quantidade que a gente arredondou para 500. Então nós temos que atingir essa meta. As doações estão baixas. Estão
muito baixas. Precisamos da ajuda de vocês. Só as escolas não vão conseguir. A sociedade tem que se unir muito em prol de um bem maior. Com certeza, e fazer uma criança feliz, uma criança carente. Porque muitas das vezes, Vinícius, no Natal, uma roupa ela é de maior utilidade, mas a alegria da criança é um brinquedo. Exatamente. Um menino, uma bola. Uma bola. A menina, eu tô dando só um exemplo, uma boneca. Exatamente. Você sempre fica feliz quando recebe no Natal. Uma infância sem brinquedo não é uma infância feliz. Com certeza. Não é? E você, eu acredito, tem sido uma criança privilegiada. Com certeza. Sempre foi privilegiada. E tem essa sensibilidade. E tem essa sensibilidade. Exatamente. E vamos, se Deus quiser, conseguir ajudar. Esse é o nosso primeiro ano, vamos ajudar um bairro. Se Deus quiser, ano que vem essa campanha vai crescer e vamos ajudar mais de um bairro do Ipu. Já tem esse bairro? Já. Esse ano, o bairro vai ser o bairro das populares, lá nos Pereiros. Muito carente, bem pensado por vocês. Muito carente. E é bom que a sociedade abra os olhos, porque é incrível como no Ipu entra prefeito e sai prefeito e o pessoal não pensa nessa questão da periferia. Pensa o quê? O prefeito é bom se o chão tiver asfaltado. Ah, o prefeito é bom se pagar o 13º. Tá bom, pago o 13º, mas pelo menos uma vez no ano. Uma vez no ano, no Natal, vamos parar de olhar só pra nós. Vamos parar de olhar só pra nossas famílias. Vamos pensar no nosso irmão, pensar no bem-estar dele, porque isso também faz toda a diferença. Muito bem, Vinícius. E as escolas que se uniram, as escolas privadas aqui do município do Ipu, serão usadas como postos de coleta, é isso? Também, quem também. Quem tem o brinquedo, entrega na escola. Quem tem o brinquedo pode trazer para as escolas, ou então me liga para mim no meu número 88-9621-0004, que eu vou buscar onde quer que esteja, e na casa paroquial, na igreja matriz após a Santa Missa e no SEM. A Tia Nubia, que sempre foi uma pessoa criativa, empreendedora, como é que ela está vendo esse desempenho, né? Essa disponibilidade, essa criatividade de um aluno da escola dela? Como é que ela tá vendo isso aí? Ela gostou bastante, ela sempre teve em mim um grande carinho e um grande investimento, e ela sempre me teve assim como um ícone assim da escola, e eu acho que pra ela é motivo de orgulho e de muita alegria partir de um aluno do Cairóis, mas não só de mim, repito que não sou idealizador sozinho, eu e meu colega Cádio Mourão vamos fazer esse projeto dia 22 e vamos entregar os brinquedos na casa das crianças. Esse jovem é de onde? Esse jovem? Ele é da Ipueiras. É aluno de qual escola? Não, ele está fazendo faculdade. Ele está fazendo faculdade. Em Fortaleza, tá? Já. Uhum. Aí ele vem para cá. Aí ele vem pra cá, vocês são amigos. Somos amigos e a partir dessa bela amizade pode surgir novas maneiras de ajudar o próximo. Com certeza. E o Papai Noel, que vai ser toda a sociedade em prol, mirando, digamos assim, em fazer uma criança feliz. Com certeza. Focando na criança feliz. Uma infância sem brinquedos não é uma infância feliz. Valeu, meu irmão. Um abraço, parabéns. Um abraço, muito obrigado a todos. Repórter 1520, Francisco José.